só na malandragem. Eu quero, você também quer. E chama a atenção por onde você caminha, movimento de cabeça. Hey guys, how's it going? I am in Lima, Peru right now. I haven't uploaded a video in the last few days. I probably won't be for another couple weeks. I'm working on the next few episodes right now. In the meantime, I'm just hanging out with some friends, enjoying the food here. I'm gonna show you what Lima is all about. Life is fucking amazing. Gata com o pelo afro, toda linda. Mente sempre aberta, faz ela melhor ainda. Tem tudo que quer, não necessita nada meu. Se venha porque ama, sente que... Here we are in Lima, about to watch the sunset on the Pacific. Esse bumbum bonito faz a pista virar ringue. Escorre seu suor.